Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Wilson vestibulando de Medicina. É, acabou de sair aqui uma notícia, né, de que o governo autorizou é, a gente usar as notas tanto do Enem 2021 como do Enem 2020 nessa edição do ProUni, que vai acontecer agora nos dias 22 ao dia 25 de fevereiro. A partir disso, muitas pessoas acharam que é um processo injusto, porque isso vai aumentar a concorrência, mas ao mesmo tempo tem... Umas partes também que a gente precisa levar em consideração. Eu vou te trazer um, uma parte do meu ponto de vista, mas eu queria saber realmente qual a tua opinião com relação a isso. Vou te dar um exemplo meu aqui, pessoal. No Enem 2021, eu tirei 665 pontos. No Enem 2020, eu tirei 687. Ou seja, eu caí de um ano para outro. Então, assim, vocês acham justo eu pegar a minha nota do Enem 2020 e disputar com vocês agora com uma nota maior? É, tipo, é um pouco complicado isso. Pode ser que muitas pessoas façam isso, né? Ainda não foi explicado aqui como é que vai acontecer. Por exemplo, se você fez as duas últimas edições do Enem, será que você é obrigado a usar a nota do Enem 2020? Ou você pode escolher a tua nota do ENEM 2020? Porque nesse caso, logicamente, que as pessoas vão querer escolher qual é a nota maior. Então, isso eu acho um pouco injusto, né? E eu não sei se as pessoas, por exemplo, que fizeram o ENEM 2020 e não fizeram o ENEM 2021, com certeza elas, elas vão poder usar essa nota, né? Enfim, dá uma para pra gente como que vai acontecer. Então, assim, o que é que o governo fala pra gente, tá? Ele fala que por causa da pandemia houve mais ou menos uma ociosidade de vagas. O que é que é essa ociosidade? É uma inatividade pessoal, tá? As pessoas se inscrevem lá, tipo, tá sobrando vaga, mais ou menos é isso que eles estão falando, né? Que tá sobrando vaga e eles precisam preencher essas vagas. E isso é uma coisa que a gente também não pode duvidar muito, porque a gente vê muito isso pessoal dentro aí, né? Das universidades, dentro das vagas, porque principalmente nas vagas de 50%. A gente sabe que o ProUni, ou ele dá uma vaga de 50% ou ele dá uma vaga de 100%, dependendo da tua renda, ou é uma coisa ou é outra. E dentro disso, pessoal, muitas pessoas se inscrevem em cursos de 50%, aí elas vão ter que pagar, né, 50% do curso, e elas se inscrevem ali só para dizer que passaram o mês, principalmente nos cursos de direito, de é, odontologia, aqueles cursos que tem tipo um certo status, né? elas passam nesse curso e depois disso elas não se inscrevem. Então, por isso é sobra mais ou menos uma umas vagas aí que não são preenchidas. Às vezes tem turmas que não conseguem se formar e as pessoas ficam sem estudar então por esse motivo, pra, por a gente pensando pelo lado de realmente eles darem uma oportunidade para as pessoas que precisam se inscrever, para ter mais candidatos aí para preencher realmente essa, essas vagas, é um pouco aceitável. mas consequentemente a gente sabe que para quem está tentando uma vaga, né, de um curso mais concorrido, pode ser que realmente essa concorrência ela se eleve. lembrando gente que quem pode participar dessa edição do ProUni são as pessoas que fizeram os três anos ali do ensino médio, né, em escola pública ou se você foi um estudante de escola particular Que fez é, esses três anos também em tempo integral Aí você pode, com bolsa integral Você pode participar da edição do Prone também, tá? Então eu queria saber qual a opinião de vocês Assim, ao mesmo tempo que eu acho um pouco injusto Eu vejo por outro lado também que é um pouco justo, né, para dar oportunidade para quem quer entrar. Queria saber qual a opinião de vocês, gente, deixe aqui nos comentários. Não esquece de se inscrever nesse canal, tá? A gente tem bastante vídeo sobre Sisu aqui, vou também trazer vídeo sobre ProUni. Vou também trazer é vídeo sobre ENEM, aqui, que eu vou fazer mais um ano aí tentando medicina, né? Eu espero vocês no próximo vídeo. Até mais, tchau.